頑張りなさい。Então, na fichinha de vocês aí, no número 1, se você souber o nome do jogo ou da personagem, você escreve. Tá na pasta de personagem. Ora, ora, gambore.
peço desculpa pela dobradura aqui que a gente não conseguiu resolver de manhã cedo, daí aconteceu uns problemas. Caramba! Omojoke! Kurara! Ikuso! Sa! Kari no jikan da! These markings seem to represent the sea. I'll make a note of them in my journal. Might come in handy. Those markings seem to represent the sea. I'll make a note of them in my journal. Might come in handy. Those markings seem to represent the sea. I'll make a note of them in my journal. Might come in handy. Eu vou voltar ao número 1 rapidinho, porque teve uma equipe que não conseguiu ver, desculpa. Só um segundinho. Onde é que apaga a luz aqui, ó? Pra ajudar aí o pessoal lá de fora. Eu cheguei errado. Sabe onde é que apaga a luz aqui? Lá atrás, pô. Those markings seem to represent the sea. I'll make a note. E aqui que a equipe lá atrás não está conseguindo ler por causa da luz do palco, eu vou apagar aqui rapidinho só para ficar justo para todo mundo. E eu peço desculpa mais uma vez por essas dobraduras estranhas aqui que fazem os personagens ficar cagados. Aumenta os outros. E pum, cara. Ai, aí. Tá marcado, pelo menos? Tá. Aqui eu apaguei essa aqui só, que daí foi o que apagou o TT. Tem que adivinhar o que é, né? Tá, chuveiro é ali. Aí. E aí, quer ir do começo, eu faço voltar desde a primeira etapa pra todo mundo ver direito, pode ser? Tem um problema, porque se eu aperto o bagulho errado, desliga todo o bagulho. Não, continua? Beleza, então. Então eu só vou dar play. Boa sorte aí, desculpa. Tá bom, cadê o camarada do som? Camarada do som! União Soviética, camarada. O cara do som foi embora, me ignorou. Ô, Gili. Sabe, baixa ali. Sabe baixar ali um pouco a música? Obrigado, cara do som. Assim tá bom ou mais alto? Those markings seem to represent the sea. Fechou? Make a note of them in my journal. Might come in handy. Those markings seem to represent the sea. I'll make a note of them in my journal. Might come in handy. Thank you.
Ah, não, repete o jogo, tá? Thank you.
Tá difícil? Tá mal mesmo? Tá difícil? Pessoal que nunca jogou, tá conseguindo alguma coisa? Vocês estão conseguindo ver o vídeo, pelo menos? Ah, tá. Thank you.
Antes de começar a última etapa, eu vou dar uma volta pra explicar um negócio pro pessoal aqui, né, que eu vi que tá perdido. Então, antes de começar a última etapa, assim, ó, pro pessoal que precisou preencher a folha com os números antes de escrever, eu vou precisar de um favor de vocês, que é a parte complicada minha agora. Todo mundo aqui recebeu três folhas, uma só delas escrito GMV em cima. Essa folha, uma fica com você que leu, você dá aqui e começa com o número 2 pro teu amiguinho que tá com outra prancheta, e você dá o número 3 pro outro amiguinho que tá com a outra prancheta. Eu não sei, cara, pergunta pra ele, ele é o dono dele. Aquele de cabelo comprido ali. E pro pessoal que teve que preencher isso, vão ser 100 jogos e cada um vai ficar 6 segundos na tela. Tipo, apareceu 6 segundos, viu, não viu, passou, próximo jogo. Então eu vou pedir pra vocês fazerem esse esquema que eu passei agora. Vocês escrevem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 em cada folha e dá pro amiguinho do lado com a outra prancheta. Ou cada um fica com um número, tipo, ó, eu vou escrever só o número de 1, você escreve só o número a partir de 2 e assim por diante. Tipo, cada um escreve um. Pra facilitar pra vocês. Essa parte é bem rápida e é feita pra ser assim, não é tipo pro jogo ficar na tela até todo mundo acertar, é pra ele ficar o tempo dele e sair fora. Exatamente. Então, entendeu agora? Alguém tá com dúvida ainda? Que pena. Meus pesos. Vou dar play aqui agora e boa sorte pra todo mundo. Yeah!
etiquetas, não esqueçam de botar nome na ficha de todo mundo, da equipe que jogou. Tava fácil ou tava difícil? O auditório tava boba. É, no final é sempre game over, amigo, pra todo mundo. Vai ganhar ou vai perder, vai todo mundo. Ô Binário, o negócio do cosplay é ali? Ou é lá? Ô amigo! É onde? É, lá onde é que tá as fotos do cosplay vai ser. Tragam todas as pranchetas pra mim, com as folhinhas e tudo. Ah, sim. Ó, na área de Tokusatsu aqui do lado agora vai ter campeonato de jogo de luta de... Ah, lá na outra área, tá. Lá na outra área, lá vai ter campeonato de luta de Power Ranger. É isso? Jogo de luta de Power Ranger, vai ter campeonato de... 2:30. Todo mundo traz a pranchetinha pra cá. Ai, ai. Agora eu vou falar as respostas pra vocês saberem quem acertou e quem errou. Agora eu vou falar as respostinhas, que jogo era o quê, e daí todo mundo... Tá, tão terminando. Aí galera do cosplay, segundo que a gente recebeu de informação aqui, o Vira-Vira, que era para ser numa outra área do evento, que foi previamente falado para a galera, mudou e vai ser lá onde é o estúdio. O estúdio é lá dentro da unidade onde tem os estantes, lá no canto inferior direito, lá no fundo à direita, onde tem o estúdio de foto. Então pessoal do cosplay, se você está inscrito, se tem um amigo inscrito, avisa que o Vira-Vira vai ser lá às 2:30, tá bom? E o pessoal que jogou o Game Quiz e quiser saber as respostas, eu vou falar elas agora, então não precisa sair. Ainda vai rolar de novo um vídeo com as respostas, daí você... E acabou, mano. E galera do cosplay, a inscrição também é lá. Então o único local que tem um estúdio de foto é você entrou no pavilhão, vai lá no final à direita, tá? Então vai ser do lado do pessoal do Star Wars, tem um estúdio de foto lá com a Riz e com a Pris. Você faz a inscrição no seu cosplay, a confirmação do seu cosplay, e o Vira-Vira às 2:30 lá também. E seguindo aqui no palco, logo após, a gente tá fazendo a nossa tabelinha das respostas do Game Quiz. Às 2:30 a gente vai ter um concurso de karaokê, né? Então quem se inscreveu já pode ficar por aqui, dá tempo de comer, beber, ir no banheiro e voltar. Quem jogou o Game Quiz e não botou o nome da equipe em todas as folhas, eu não vou ter como saber de quem era quem, daí não tem como dar ponto. Não, mas daí você está certo. Oi? Não faz mal, erro de português, assim, apareceu o Super Mario Bros, tu botou só Mario, eu vou entender e vou te dar a resposta certa, calma lá. Fala. Se eu entender o que jogo tu quis dizer ali, beleza, fala. Beleza. Chegamos. Ai. Então tá, vamos passar essas respostas aqui rapidão. No começo, pode ir botar. Peraí, deixa eu abrir o gabarito aqui. Depois de segurança vai te bater, só avisar se vender. Essa aí era Makoto Nanaya de Voz Blue. Hã? Oi? Essa é a Brigitte de Overwatch. Não precisa voltar, não. Esse é o Marcos de Detroit, então chama. Essa é a China ou Marvel de Blood War 4. Esse é o Yoshimitsu de Tekken 5. Esse é o Tom.
chimpanzé. Essa é a Samus Ara, de Super Metroid. Foi mal, tô fazendo aqui. Esse é o Scorpion de Mortal Kombat 11. Essa é a Erika da Moto de Metal Slug. X. Esse é o Brand Mass Effect 2. Essa é a Dominique de Bloodstained. É a Dominique de Bloodstained. Esse é o Testamento de Guilty Gear. E agora é uma menina ruim. Esse é um Creeper de Minecraft. Ah, não. Essa é a Wrist Boots de Shantae. Agora é as dicas. O primeiro era Call of the Sea. A empresa que fez o jogo, uma das conquistas, o áudio da própria protagonista falando, o caderno de notas dela, o Nora Nomicon, que é uma referência ao Necronomicon, e o jogo é todo em first person. Eram essas as dicas desse aí. O jogo, quando é em primeira pessoa, só aparece as mãozinhas do cara. Esse aí era Ark Survival Evolved. Caralho! Então, ali tem a imagem de venda do jogo cortada, o gênero, a data de lançamento, a empresa que fabricou e um dos monstros que você encontra no jogo. Barra dinossauro. Esse aí era Elden Ring! A logo da empresa, o áudio é quando você morre, você escuta esse som. Aquela ali é uma das vozes, o gênero do jogo, data de lançamento. Hã? Não, mas... é pouco. Isso. Isso aí é Fallout. O áudio é da radiação que você... O jogo é tudo baseado em pós-apocalipse nuclear, então esses sonzinhos de radiação. Pinboy é o nome do teu acessório. Nuka-Cola é a moeda de troca do jogo. Vault é a empresa que basicamente dominou tudo o mercado depois. E o garotinho propaganda do jogo e a empresa que fez isso. Esse aí era Hades. A empresa que fez o gênero, ele é baseado em mitologia grega, uma das personagens do jogo e o protagonista sentando a porrada em uma porrada igual. Esse aí era Subnautica. A logo de quem fez o jogo, uma das ferramentas que você tem no jogo, o nome do planeta onde o jogo se passa, gênero e o áudio do scanner, quando você escaneia alguma forma de vida alienígena. É a coisa que tu mais escuta no jogo, você. É aquele negócio, quem jogou viu, quem não jogou não sabe. Isso aí era Legendary!
e misticismo de um que os monstros são baseados, o primeiro boss e o protagonista ferrando o ataque especial dele. A empresa que fabricou o gênero do jogo, o criador, um dos bots, né, o Tiranossauro, e ele mesmo rugindo. Obrigado.
Teve gente que me olhou, cara, que beleza. Aqui não faz. Isso é Deus ou Festilha? Se botou Deus ou eu assim? Tenta que eu sou velho. Isso é Enderhunter. É um joguinho de PlayStation 1 e arcade que tu controlava dois submarinozinhos assim e ficava disparando os bichinhos. É um papa ficha. Isso aí é R-Type Delta. É a música da primeira fase. É um joguinho de navezinha. Hã? É que eu botei o que eu mais joguei da franquia pra ter mais base. Esse é jogo novo, é Indivisible. Esse nome do lado. Indivisible. I-N-D-I-V-I-C-S-I-V-A-L-S. Isso. O 14 é o bicho todo mundo acerta, não acha? Esse aí é Vigilante 8. Among Us. Among Us. God Among Us. O 15 me culparam porque a música parou na minha parte. Castlevania Symphony of the Night. E ficaram bravos comigo porque parou na melhor parte, aparentemente. Esse jogo que vai, vai apertar. Quando tu usa o especial dela, a música do jogo ia ser. Thank you.
Essa é do jogo do momento, é Genshin Impact. Pra saber se ia ficar bom essa música, eu fiquei olhando a reação do Rod quando ela tocou. Se eu falei, se o Rod sacar essa música, então todo mundo saca. Sonic the Hedgehog 2. Mas só Sonic eu aceito. Quem botou Sonic na ficha ali tá certo. Quem não botou pra ser. A música do Sephiroth de Final Fantasy 7. Essa última aí era Street Fighter 2, The World Warrior. Botou só Street Fighter e não sei. É o 2 The World Warrior. Tinha 3 Street Fighter Super e nenhuma era essa. Eu podia ter. E agora passa pro próximo vídeo, que agora é a resposta do vídeo. Ah, botou Street Fighter e não sei. Tá, ele vai botar agora aquele vídeo pauleira lá, vai tocar todas as respostas aí pra vocês, já tá escrito na tela ali. Só passar pro próximo vídeo aí. Eu.
inclusive tem pac velho. Thank you.
Esse jogo sou eu jogando, eu não sabia o que mostrar, porque nem eu sabia que merda de jogo era esse, aí eu gravei qualquer merda. Terceiro, amanhã de manhã no final do evento será anunciada as premiações. Diga.